Nossa, eu vou cair dentro da água, quer ver? Caraca, tinha cara aqui? Boa, garoto. Vambora. Vambora. Salve, família. Como é que vocês estão, chat? E aí, rapaziada? Nossa, olha aí. O quê? Do azul. Olha pra cima, lá pra frente. O sol? Cara, fala aí, Gui Gamer, seja bem-vindo, meu mano. Sirley Maceno, José William, KTX Max, JP Game, salve JP. Fala, Gui Gamer, manda salve, tá salvado, Gui Gamer. Juan Kleber, salve, tamo bem, tá bem, mano, que bom. Manda um salve pra mim, João, salve, João. Fala aí, B4, beleza? Caí no meio do nada aqui. Beleza. Vamos fazer a natação. Nossa, ele foi muito longe, velho. Ai, que bem daqui. O teu irmão quer jogar, é? É. Eu vou essa ninja. Fala aí, Leandro Fischer, beleza, mano? Seja bem-vindo. Caraca, tô nadando aqui, mas... Vamos pegar esse caminhão, vamos naquele cofre. Contrato marcado. Boa tarde, KTX, beleza, meu mano? Como é que você tá? Chegamos, graças a Deus. Ai! Nossa, não sobe. Ao trabalho. E agora, como é que faz pra descer subir aqui? Aí, mano, tem que... Ah, bom. Se o cara do Vant estiver aqui, eu vou ficar muito chateado. Portes localizados. Alvos marcados no seu mapa tático. Já tô dando uma olhadinha. Manda salve, Rafael Capati. Ai. Salve, Rafael. Como é que você tá? Ninja, manda um salve. Fala aí, James, vem. Games Café, é isso, mano? Aí tem cara, aí tem cara, aí tem cara. Provavelmente. Que isso? Ah lá, tem que vir lá, lá. Não. Eles me acertaram. Nem a pau, ele tá varando. Muito. Tá varando concreto. Tamanho. Eu vou pegar ele, Ah, é um paraquedão em mim, ferrou. Ah, tomei um tiro. Eu bem caí. É muito burro. O outro tá em você, tá? Marca. Tá comigo, Cara, tá ganhadinho. Correu, Ele é da mãe? Quem sobreviver ganha remobilização. Vante inimigo no ar. E aí, meu truta? Colega de esquadrão, liberado. Ganhamos, ganhamos. O cara tá aqui ainda, tá? É, eu vou, tá vivo. Esse cara é ruim demais, viu? Quase matei ele também. Segundo andar aqui da casa. Pera aí, deixa eu ir com você, calma. Eu vou cair no telhado. Aí eu desço, aí tu sobe. Ah, você tá em cima. No meio das costas. Vindo pra minha marcação.
Boa! Teu bostinho. Ele focou em mim. Tem um time aqui nas costas agora. Olha que ele era ruim. Falei, Inácio, tá salvado, meu brother. Que isso? Um cara de subir, tava aqui em cima, velho. IP 90. Cuidado. Parece que tem. Pra ter uma chance de remobilização. Fala aí, Sirley, manda um salve. Tá salvada, Sirley, é nóis. Tamo junto. Call of Duty chegou com várias coisas novas, não foi? Cara, chegou, mano, com vários bugs novos também. Você. Bora, família, todo mundo deixando like na live aí pra ajudar nós. Vamos sair do gulag aqui, ó, vamos sair do gulag. Deixa eu chegar um pouquinho mais perto aí, aqui, ó. Pra vocês verem minha cara linda aqui, ó. E aí, ó. Sair do gulag aqui pra ir lá ajudar meu amigo. Fala aí, Inácio, beleza? Inácio. É Inácio, não, é Lático. Nossa, mano, eu tô burro hoje, tô lendo tudo errado. Vou ganhar o gulag aqui pra ir lá voltar e ajudar meu amigo. Matei um. Matei os dois. Eu sou brabo. Respeita. Já deixa o like. Chegando aí, parceiro. Tô chegando aí, meu parceiro. Ó. Tá aqui, ó. Calma. Gás em curso. Marcando nova zona segura. É dois, é dois. Cuidado, tá indo pra lá. Da mãe. Só sobrou você do esquadrão. Termine. Ferrou. Ferrou, dois caras aqui. Eu vou vazar, vou pegar isso aqui e vou vazar. Tchau, obrigado. Pega esse carro aqui pra dentro, não tem mais nada. Aham, vazei. Vou até buzinar pra volta. Vamos de Cherokee! Fala aí, Juan! Eu tinha entrado na live há pouco tempo, mó legal, tamo junto, mano. Seja bem-vindo aí. Vamos dali. Vai ter cara aí, ó, tem porta aberta. Vai ter cara, vai ter cara. Mas eu mato os caras, relaxa. Confio. Tá marcado aí o papo pro seu lado. Aham. Marminha, não tem marminha pra mim. Deixa eu mutar aqui F11, aqui, senão os caras vão me escutar. Tá preula, mano, vantaram. Fala aí, Dead, beleza, mano? Ninja tem vaga no time se tiver chama na próxima. Adiciona aí, mano. Você já tem o adicionado? Calma que você, na direita aí, mano. Caraca! Cara, eu juro que eu escutei, velho. Eu tô ficando louco. Ficando louco. Olha lá. Ó o carro aí. Ih, dropou em você aí, ó. Já ficou em choque, já vou embora. Dropou e voltou pro carro, vai lá da mãe. Vai lá da mãe. Ele dropou pra passar a placa, de certo. Tomou um tiro daqui.
dois cofres. Eu sei, meu fone tá meio baixo. Já dá pra comprar? Já dá pra comprar, mano. Quer marcar uma loja aqui perto? Vante inimigo no ar. Aí eu mamei, o cara soltou um vante aqui. Vou tentar pegar esse rapiol. O rapiol. Fala, Blazer! Mais uma livezinha, mais uma, hein? Você não tá me ouvindo? Calma aí, eu mutei no F11, velho. Você tá me ouvindo agora? Ah, meu Deus do céu. Você tá me ouvindo, mano? Você tá me ouvindo? Você tá me ouvindo, Sculped? Sculped? Sculpe! Oi, alô? Você tá me ouvindo? Tô. Beleza. Aí sim. Queria saber se você tava me ouvindo, cara. Eu tava quieto, mas você não tava me ouvindo mesmo? Eu tava falando, velho. Tava quieto. Pra mim você tava quietão. Ô, louco. Marca a loja aqui perto, né? Tem que sair já, velho. É. Marca a loja. Resta um cofre. Aí, tá marcado. Não apareceu pra mim. Beleza. Aí, agora foi. Onde tua loja? Tem que comprar. Que é daqui? Tem que sair, velho. Tá relampeando também, meu irmão. Tá relampagando? Não dá nada, pô. É. Tem cara aqui na direita. Tem gás perto de você. Zona segura realocada. Vai ter cara nessa loja, velho. Posso que você quiser. Ah, vai ser sim, vai ter sim. Nível 2 a caçada, tá? Preciso de você. Pega uma arma e vem. 3. Nível 3, ferrou. Sobe em torre aqui, ó. Peguei arma, cadê? Peguei um já. Caixa de armamento. Tá com você? Peguei os dois. Nossa, do nosso lado da caixa de armamento. Nem a pau. Nem a pau, Juvenilson. Dá pra pegar por baixo, será? Igual o Warzone 1? É, vamos ver. Dá pra pegar, dá pra pegar! Nossa, um selfie aqui, velho. Bora na loja puxar um vante que tinha cara ali, tá? Na loja. Concussão é sua? Ô, oh, meu Deus do céu. Sou psicolouco. Tenho, velho. Inimigo descendo na área. De olho no céu. Desceu aqui na caixa. Desceu. Desceu pra morrer igual um idiota. Deu um tiro também ao mesmo tempo, só que tinha sido o primeiro. Salve Ninja ID no chat pra nós jogar junto. Vou botar aí, Pablo, ó. Se liga. Vocês estão me ouvindo certinho aí, família? Como é que tá a voz na live? Tá de boa? Mandei. Você dropou a bala desse MG? Não. Vou dropar agora, peraí. Sniper, você tem? Não, sniper não tem, velho. Ih, não tem não, de SMG não tem. Tá bom. Vou dropar fora minhas de 12, não sei porque eu tava com bala de 12 na mão. Eu vou ir puxar um vante aqui nessa loja. Que bala de SMG, né? Parkour! Onde é que tá o loot do outro? É, eu matei ele aqui, ó. Nessa direção. Na minha marcação. Tava por aqui, velho. Pode ir, tem que ver o loot. Aqui, ó. Suprimentos avistados. Tá mais pobre que eu, tinha nem bala.
Vou puxar o Vant. Ah, lançaram o Vant R, não adianta nem puxar o Vant. É. Não, pode pegar mais, vai soltar. Aí, agora eu vou pegar. Saiu o Vant R. Dá o cover pra mim pra longe. O tempo acabou, o contrato falhou. Não tem Vant. Bom. Vamos marcar esse loadout aqui do lado aqui, ó. Vamos jogar agora. Não, que rushar. Ah, tu vai ter que sair. É, pô. Espero terminar a partida, eu falei. Tem tiro aqui desse lado, velho. Falei, Blazer, quando comprar meu PS4 jogo esse jogo. Aí sim, mano. Mano, PS4, nem compensa comprar mais, velho. Por quê? Tem que comprar de nova geração, velho. Ah, mas PS4 tem. Tá bem ainda. Mano, é que PS5 é muito caro, né, velho? O gás se aproxima. Zona segura realocada. Eu joguei PS4, velho. Joguei muito mais barato, sei lá. Ah, ele que sabe, né? PS5 é caro, né, brother? Um PS5 é o quê? Quase 5 mil, velho. 4 e pouco. Só se for Xbox. Eu vi o carro aqui embaixo, cara. Esse carro aqui embaixo se mexeu. Ou eu tô bem louco? Eu acho que bugou. E ok, eu vou dar no meio da rua, quero ver quem vai ser o corajoso que vai atirar em mim. O observatório vai ter aqui, quer ver? Fala aí, Juan Kleber. Nossa, sério, Blazer, mano, eu ganhei PS4. Nada, mas foi sim, foi Natal e na sorte pura aí sim, Juan. Que top. Louco, tem tiro aí, tem tiro aí. Esse daqui tem dois BMW2 ou dois? Tá no problema? Vergonha aqui, cara. Cadê os caras da partida, mano? Sua equipe tá dentro da zona segura. Eu vou marcar a safe aqui, ó. Vou marcar safe pra fazer. Que isso? Pegou a moto do meu lado. Olha ali, vive. Desceu. Quebrei a moto. Quebrou. Morreu pra alguém. Olha os caras ali, velho. O outro eu quebrei placa também, tá? O outro tem selfie. Não vou descer não, que os caras estão... Nem não, tem não, tem selfie não, tem de rir lá. Pode ir no kick, né? Onde, marca? Eu não tô vendo mais. Atrás da árvore. Tá quebrado. Pegou negativo, ele vai subir na sua esquerda. Ó, peguei daqui. Movimento inimigo. Descendo na AO. E o cara aqui, pô, vai cagar pra ele. Caraca, essa pistola é o fuzil, é? Top, né, essa pistola, top. Puxa a placa, tem cara aqui, acho. Todo cara tá sendo fuzil, velho. Desceu um PQT aqui, velho. Acho que era esse daí. Tequilista. Cara aqui. Oxi, meu irmão! Alvo abatido! Só faltam 25. Desce não, volta pra cima. O cara entrou na mão, explosão. Tem mais aí, Não sei, jogaram um ataque aqui. Deve ter
cara em cima de nós. Ó, na esquerda aqui tem. Não, mas vamos pelo high ground aqui. Pelo mid, vamos pelo mid. Quase nós se joga pra baixo, entendeu? Ah. Pra quê? Tem 24 pessoas. Derrubei, nem a pau. Nossa, finalizei! Boa. E bala na velho. Por dentro do túnel, vamos por dentro do túnel. Bora. Tem cara na nossa direita, hein? Cuidado, tá? Quer ganhar, vamos ter que ganhar. Eu vou mudar pra esquadrão. Baixaria. Só nós, só grupo, tá? Vou mudar aqui. Mudei. Aí. Apenas grupo. Eu já tô só grupo, acho. A gente mudou ontem. Ah não, eu mudei quando eu tava solo. Eu vou cuidar aqui das costas. Tô sentindo um cara aqui, tá? Tô vendo se tem cara lá na frente, ó, se tem um pouco. Gás chegando. Nova zona segura localizada. Ó o L. Ó, temos marcado. Mano, tem cara aqui, velho. Ó, sniper aqui. Sniper inimigo aqui. Deu bem um. Deu bem dois com uma bala. E eu finalizei os dois com uma bala. Boa, garoto. Excelente. Eu fico aqui, fico... com uma bala. Vamos descendo por aqui, vamos descendo por aqui. Ô, oh, esse sniper é muito bom, velho. Eu tenho um ataque aéreo, tá? Pra finalizar. Vai pra zona segura. Sniper inimigo marcado. Ele, viu? Quebrei ele. Oxi! Ah, nem escopou o ataque, mano. Olha esse ataque. Consegue rastejar pra cá? Gás, o gás tá morrendo pro gás. Não adianta, não. Eu tenho máscara. Só pra que passa. Eu não tenho, mas... Oh, eu tenho seringa, vai. Só pra... Quieto, Sansão. Valeu. Tá na minha frente o cara. Olha o cara que morreu aqui, velho. Tá morto. A arma dele. Área marcada. Manda! Munição aqui! Estamos atirando em mim! Vem comigo. Tô indo. Tem um cara. Derrubei outro. Quem tá fazendo? Bom trabalho. Dois contra... Não. É 2, 2, 1. 4. Indo pra minha marcação. É. Ó, o cara lá sozinho. Inimigas avançando. Inimigo aqui. Gás se aproxima. Zona X2. Indo pra lá. Caraca, mano. Tá indo uma bala cagada, velho. Gás se aproximando. A zona segura ainda tá muito longe. É melhor avançar. Aqui, ó. Marcado. Tomei um tiro! Ó o gás! Ihuuu! Tiro de brava, velho! Cê é louco! Cê é louco, regacei! Mano, o cara me cagou a bala, voando, né? Jogando, tá ligado? A saideira. Arregacei essa partida, cê é louco. Primeira do dia já foi assim.
Olha aqui, o cara cagou uma bala na minha cabeça, tá sucedendo. Poxa, a pistola é uma metralha, velho. Placar? 13 kills, papai. Vou bater uma foto aqui, vou bater uma foto aqui pro Instagram, né? Já vou anunciar aquela livezinha. Matei 6.